E como é que foi a fuga aí? Pô, é mole, né, rapaz? Isso é Brasil, né? Rapaz? Isso é fácil demais poder conseguir, né? Isso é Brasil, Brasil a gente consegue. Infelizmente, né, fazer fala o quê baixinho, na segurança, né? Fala baixinho, porque eles estão aqui do lado. Pois é. Se te pegar, já viu, né? É um dinheirinho que a gente passa por baixo da cela, assim, por baixo da porta. Aí ele deixa, rapaz. Aí ele deixa passar, então. Deixa. É, então tá certo, mas ó, cuidado aí, porque vão te pegar aí de novo, hein? Eu vou fugir daqui, aqui tá brabo, aqui tem um montão de polícia. É, eu vou deixar você correr, então. Eu vou embora. Um bom carnaval pra eles, que eu também quero beber que é escondidinho. É, já tomou as cachaçinhas hoje? Peraí, que o caixão deve estar lotado de cachaçinha aí, né? Tá tudo guardado aqui dentro, tá escondido também, que eu não posso não, que o regime não deixa. Mas saiu lá de dentro com as cachaçinhas ou conseguiu aqui fora? Eu dou um dinheirinho pra ele comprar, né? Então tá certo, então. Aí, então tá bom aqui. Mete o pé agora, porque ó, eles estão vindo aí. Muito bom. É isso aí, galera. Muita animação tá aí. Olha só a cara figura que a gente encontra aqui em Santa Maria Madalena. E você vai conferir tudo aqui pela TV Interior. Sua segunda casa é aqui. É isso aí, galera, estamos aqui em Santa Maria Madalena com a galera curtindo o carnaval. Como é que é a placa aqui? Faz um som de jeito. Faz um carinho em mim, nunca te pedi nada. Eita, ó, nós estamos com um cara solteiro ali, ó. Ó, tá ali, ó, tá ali, ó. Vamos lá, me adota. Você quer adotar ela aqui, Dominique? Como é que tá o carnaval de Madalena? Muito bom, o melhor carnaval que tem. Você é de onde? Macaé. Macaé? Vem de longe pra assistir só o carnaval de Madalena? Exatamente, o melhor carnaval. Tô aqui desde sábado, vou ficar até quarta-feira. Até quarta-feira? Até quarta-feira. Se pudesse, o carnaval ia o ano todo, né? Com certeza. Ó, bom carnaval pra vocês. Valeu. Diversão, viu? Tudo de bom? Como é seu nome? Carol. É de Macaé também? Também. Todos? Amigas. As três? Não, as duas. A gente conheceu ela aqui. E você é de onde? Eu sou de Macaé também. Também de Macaé? Macaé. Tá curtindo bem o carnaval aqui em Madalena? Curtindo demais. Ei. Arranjou o namorado? Já beijei muito na boca. É mesmo? E ainda tá com a plaquinha ainda? Tô, meu filho. Ali, ó. Tem o nosso amigo ali, você quer, ó? Tá ali, ó. Quero muito. Bom carnaval pra vocês, viu? Tudo de bom. É isso aí, galera. Muita alegria, muita diversão. Carnaval 2019 aqui em Madalena. Estamos aqui com o... Vaguinho. Vaguinho. Igor. Fala pra gente como é que tá sendo e curtiu o carnaval aqui em Madalena. 100%, filhão. 100%? Já beberam bastante hoje, já? Tô vendo que tá com... Não o suficiente. Os dois escuros ali, tá lotado ainda, né? Falta um pouquinho ainda. Falta um pouquinho ainda? Fala pra gente, casado, solteiro, viúvo, tico no fubá, como é que casado, tá? Casado, bem casado e muito safado. É. Mas tá casado, uma mulher não vem não, pô? Eu sou doido. Vou trazer bolo. Vou trazer bolo pro aniversário dos outros. Mas você mesmo se divertindo, não traz a mulher não, pô. Ai, meu. Oi. Muito bom, muito bom. Trazer mulher pra quê? Ó, cidade maravilhosa, tô encantado. Já pedi várias pousadas, quero conhecer a primeira vez. Carnaval em Madalena, esquece Macabu, esquece Macaé, Campos de Goiás da Casa, vem pra Madalena, porra. Vocês são de onde? Fala pra gente. Macaé, Lagomar. Macaé? Olha o tamanho da cabeça. Pessoal da onde? Macaé também? É. Macaé também? Tudo Macaé, o pessoal do Macaé gosta de vir pra Madalena se divertir, né? Tá aí, ó, galera dançando aí, carnaval 2019. Olha só, meu Deus do céu, rapaz. Tá aí, ó. Censura, produção, pelo amor de Deus. Tá aí o pessoal aí, ó. Vamos falar com a galera aí, ó. Fala pra gente como é que tá sendo o carnaval pra vocês aqui em Madalena. Maravilhoso. E pra você? Muito top, maravilhoso. Tá se divertindo bastante, tô solteiro, casado. Encalhado, ninguém me quer. Meu Deus do céu, rapaz, aqui, ô. Fala pra gente, tá solteiro? Depende da hora. Aí, ó. Olha só, vamos desencalhar vocês aqui agora. Topa? Agora, pra beijar na boca tem o seguinte. Olha, vira pra cá, os dois. Vai ter que passar a cantada maneira pra ela. Fechou? Só um minutinho. Fechou? Se a cantada for boa, você ganha o beijo. Se não for, já era, meu irmão.
Agora eu quero ver então, vamos lá. Passa a sua cantada pra ela. Agora, isso, aquela cantada, meu irmão. Capricha, capricha. Você veio lá de Macaé pra desencalhar aqui. Então capricha, meu irmão, vai lá. É pra eu segurar ou você segura? Eu seguro, vai lá, capricha, hein. Gata, você caga na areia. Você parece uma gatinha. Como é que foi? Foi boa? Mais ou menos. Capricha mais, filho. Capricha mais, cara. Não, capricha mais. Deixa ele falar, ele é bravo. Eu não sou, caralho. Mais uma, cara. Eu não tenho cantada. Não tem cantada? Não merece? Não merece mesmo? Merece. Merece. Não, amigo. Merece o beijo? Merece. Merece. Então tá aí, ó. Tá aí, ó. Aê, eita, rapaz. TV Interior desencalhando aqui. Santa Maria Madalena, meu irmão. Mais um? Aqui é tão bom que eu tô vendo criança de colo correndo. É. Puta que pariu. Tá aí, rapaz. Ó. Agora, meu irmão. Ah. A cantada foi ruim pra caraca, velho. Eu sei, foi horrível. Foi horrível. Foi horrível. Mas o beijo, pelo menos o beijo valeu a pena? Não. Não? Não. Meu Deus do céu. Aqui. Censura. Sinto muito, cara. Censura. Sinto essa muito. Pelo amor de Deus. Sinto muito. Ela que beija mal. Ele que beija mal. É isso aí, aqui em Santa Maria Madalena, com o pessoal da bateria, nota mil aí, da azul e branco, é isso? Sim, senhor. Animado pra sair aí o bloco? Com certeza. Da escola? Todo ano. Quantos anos você já tá na escola aí? É minha terceira vez de filana, mas eu acompanho ela sempre. Desde sempre? Apoiando, desde pequeno. Azul e branco, então show de bola, 100%. Sempre. Coração. E a galera aí, como é que tá? Tá animada, tá todo bem. Nós vamos representar a bateria furiosa, vou botar um couro pra comer. Bateria furiosa, é isso? Show de bola! Pode dar uma palhinha pra gente ir? Agora? Vambora! É isso aí, galera. Muita alegria, diversão. Carnaval 2019 aqui em Madalena. E estamos aqui cobrindo tudo pela TV Interior. Vamos falar com o pessoal aqui, ó. Fala pra gente como é que tá sendo aí curtir o carnaval aqui em Santa Maria Madalena. Fala pra gente, como é que é curtir o carnaval aqui em Santa Maria Madalena? Muito bom. Muito bom. Primeira vez que você vem, você é daqui mesmo? Tem 3 anos que eu venho. 3 anos? Você é da onde? É de Madalena mesmo? De Macaé. Macaé? Pô, o povo de Macaé é bem peso a Madalena, né? Muita coisa. É muito bom curtir o carnaval, considerado o melhor carnaval da região, né? Com certeza. Então tá bom, bom carnaval pra você, divirta-se bastante, tá bom? É isso aí, galera, como vocês podem ver, ó, arquibancada já lotada aí. O pessoal se preparando, daqui a pouquinho a escola de samba vai estar passando aí, ó. Vamos ver, chegar o pessoal aqui, ó. Aê, galera animada aí, vamos lá! Como é que é aí? Fala pra gente, primeira vez na Madalena? Primeira vez, carnaval maravilhoso em Madalena! Você é de onde? Rio de Janeiro, São Gonçalo! Tá aí, São Gonçalo! Fala pra gente, você é de onde? São Gonçalo também! São Gonçalo também? Também. O povo aqui é tudo São Gonçalo? Aqui. Tá aí, ó, olha só, a galera de São Gonçalo aqui, dá um grito de alegria aí, fala pra gente, olha lá! Eita coisa boa, carnaval 2019, Santa Maria Madalena. É isso aí, galera. Carnaval 2019 é aqui em Madalena. Estamos aqui com a? Esther. Esther e o? Walter. Walter, animado pro desfile aí da azul e branco? Sim, sim. Muito animado. Quantos anos de escola? É o segundo. Segundo? E você? Segundo também. Segundo também? Gosta muito? Sim, muito. Carnaval em Madalena é animado, né? É. E aí, a escola azul e branco, 100%. Oi? A escola azul e branco, sempre 100%, né? É. Sempre belíssima. Então, parabéns pra vocês, belo desfile, viu?